Fala galera, beleza? Eu, Targino, aqui trazendo mais um vídeo pra vocês e hoje eu vou trazer um mod de ônibus pra você jogar com ônibus no Euro Truck Simulator 2, tá? Muito simples, vou deixar o link do download na descrição deste vídeo, o link do download do mod de ônibus. Depois que você baixar, é só você vir aqui, ó, vai na sua pasta download, claro, coloca extrair o arquivo, que vai vir zipado, vai vir IR, tem que ter um IR instalado no computador, beleza? Extraindo o arquivo, eles vão te dar duas pastinhas, que são dois ônibus, tá? Que é o ônibus Elegance e o ônibus Marco Polo, tá? Depois que você fizer isso, você abre a pasta do ônibus, do Marco Polo. Vai estar aqui, ó. Do Elegance, é verdade, né? Do Elegance 360. Pegou. Vou fazer de um jeito aqui, você pode fazer do jeito que você quiser. Vou arrastar aqui para esse trabalho, tá? Um. Depois eu vou na outra pasta do outro ônibus, que é o ônibus Marco Polo. Vou na pasta mod. Pego o arquivo, que é o arquivo SCS, tá? Vou trazer aqui também para esse trabalho, para ficar mais fácil para mim. Tá? Depois é só você ir no seu nos documentos, vários documentos, e depois vai na pasta Euro Truck Simulator 2. Depois que você vai na pasta Euro Truck Simulator 2, é só vir aqui na pasta mod. Veio, você pega aqui os dois, arrasta pra dentro da pasta. O meu tá aparecendo isso aqui, porque eu já tenho os arquivos dentro da pasta, tá? Pra você não vai aparecer. Vou botar aqui substituir destino, tudo bom? Botou, atualizou, fechou, beleza? Depois é só você vir aqui e abrir o jogo. Abrir o jogo, beleza, aperta ok, vem aqui em gerente de mods, vai estar os dois aqui, o meu já está ativado, galera, mas vou desativar aqui para mostrar para vocês. É só vocês dar dois cliques aqui, ó. Deu dois cliques em um, dois cliques no outro, eles vieram para esse lado aqui, ó. Já que estão nesse lado aqui, confirma a mudança, confirmou a mudança, abre o seu perfil que você vai jogar, deixa esperar carregar, carregou, só você vem aqui, ó, vem em concessionária. Você vai na concessionária da Scania, tá? É importante você ir na concessionária da Scania, porque eles vão estar na concessionária da Scania. Vai na concessionária da Scania, visitar a concessionária selecionada, sim. E pronto, tá aqui, galera. Esse daqui é o Elegance. E o Marco Polo também está aqui, galera. Eu vou estar mostrando pra vocês aqui uma pequena gameplay, tá? Do ônibus, pra você acompanhar, ver como é que é, beleza? Então a gameplay vai estar vindo agora, beleza? Continue, acompanhe, é nóis, até! We'll be right back.